Não? Tem agora, tá tudo certo. Coloca mais pra cá, como ele não tá pegando direito o espaço. Já vou ajeitar. Primeiro vamos. Ó, acho que agora. Oi, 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 oi. Testando o fone aí, vamos ver novamente. Oi, oi. Aqui tá aparecendo, aqui tá. Boa noite. Aí você vai lá para fora ver se você me escuta. Vocês vão me assistir agora também no YouTube, é? Bora ver se vai sair o som, tá ligado? Deixa ligado aí, Mimê, ver se vai sair o som. Porque tem um atraso, né? Então, o compromisso de vocês vai ser esse. Até 6 de março, comprometidos em estudar, em fazer leitura. É, esquece lazer, esquece... Até porque a gente não está indo em festa, né? Então, dona Maria... A senhora já sabe, né? Está suspensa essas atividades da senhora. Você não está saindo. Então, daqui para frente vai ser isso, é compromisso. Eu costumo dizer que para o exame de ordem, você tem que ter responsabilidade. Não é só com a prova que você vai fazer, mas com o seu estudo também, né? Já, né? Então, o que você vai ter que fazer a partir de agora? Ter esse compromisso de estudar. Então, você vai fazer, sair de casa... Sabendo que vem estudar e voltar e fazer revisão. É, essa atividade ela não pode ficar só na leitura. Você precisa exercitar. Sua mente precisa exercitar para poder fixar o conteúdo. Então, a gente vai ter atividades, a gente vai ter questão para resolver, questionário para fazer, e vocês vão exercitar isso aí. Porque não adianta só falar aqui teoria, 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 e a prática a gente não praticar. E aí você acaba perdendo alguns conceitos que vão embora porque você não exercitou. Então, não é só com a minha disciplina, com as outras também, tá bom? E aí, mais lá na frente, a gente vai marcar um simulado para que vocês realizem a prova, para a gente verificar como é que está o nível de aprendizado de vocês. Eu perguntei para as meninas mais cedo se elas já tinham feito outros exames. É, você já fez, Regi? Já. Já? Já. Já fez também? Não? Então, assim... Em linhas gerais, a gente sabe que a prova é composta de 80 questões, não é? São 80 questões que você precisa acertar pelo menos 40, né? Dessas 40, são os benditos 40 pontos, né? Então, a gente já segue essa largada querendo comer ética. Ética é uma disciplina que a gente não pode perder nenhum ponto. Então, não é uma, as questões de ética não são questões complicadas, não são questões de difícil assimilação, elas são fáceis. É a cópia do teor da lei. Qual lei? Código de Ética, Estatuto e o Regulamento Geral da OAB. Então, não tem como você errar se você estiver raciocinando juridicamente. Lembrem sempre que vocês vão se preparar para um exame de ordem. Então, o raciocínio de vocês tem que ser jurídico. Vocês têm que pensar como se fosse advogado. É esse o objetivo do negócio, entendeu? Então, quando você sai, quando a OAB coloca uma questão para você... aqui, relacionada ao processo penal. Ela quer saber de que forma se fosse um advogado. Esse exame aqui é para preparar advogados. Então, quando você não consegue entender esse raciocínio jurídico, né, da advocacia, você acaba ficando perdido entre várias alternativas e não consegue entender. Não é isso que acontece? Ah, eu acho que é essa, porque essa aqui também é muito parecida com essa e muito parecida com essa. E ele faz muito isso. A OAB faz muito isso, esse exame de ordem faz muito isso. Eu tive a oportunidade de ser convidada em 4 exames da OAB para montar a prova, 2018, 2019.
Eu montei a prova de exame de ordem, de processo penal. Então, eu fiz a escolha das questões da primeira e da segunda fase. E naquele ano, eu fiquei afastada dos cursinhos exatamente por isso, porque eu não podia, né, dar aula, porque tinha ajudado a montar a prova. Então, quando a gente escolhe o banco de questões, eles têm questões médias, fáceis e difíceis. E aí você vai fazendo, deixando separado algumas coisas e depois a outra pessoa que faz a montagem das questões. Então, todas as questões ela tem esse cunho de raciocínio jurídico. Né? Você precisa pensar como advogado. Ah, tem questões que você vê que é um não que derruba você. Não é? Então, você tem que ter atenção. Tudo é atenção. Você vai ter que pegar a sua prova, você vai ter que estar tranquilo, e é difícil você ficar tranquilo numa prova dessa, porque é a prova da tua vida. Né? Depois daquela, você vai esperar o próximo exame, e aí você vai se frustrando quando não aprova, e assim vai. Então, primeiro de tudo, guardem o segredo de vocês. Não falem para todo mundo que vocês vão fazer a prova. Ninguém precisa saber. Eu já falei para o meu marido. Seria bem. Então, pronto. É só, guarda para você. Pronto, falou para o marido, ele tinha que saber. E já é o suficiente. Por quê? Você carrega uma pressão muito grande. O exame de ordem já te traz essa pressão. É o concurso que você não tem concorrente. É só você e sua caneta. Não tem vaga, não tem concorrente. Então, imagina, você já sai com esse peso. Eu preciso passar no exame de ordem. Então, tira esse peso, tira essa mochila da sua costa. É, contou para o seu marido, contou para... Pronto, não conta para os amigos, não conta para mais parente. Faz sua prova sozinho. E aí você faz, chegou no exame de prova, no dia da prova, respira fundo, se tranquiliza, lê sua prova com calma. A resposta, ela sempre está ali. Uma daquelas alternativas, a resposta vai estar ali. Então, você precisa ter atenção para poder responder. E aí, é claro que você vai lembrar, você não vai conseguir decorar tudo, não. Exame de ordem é loteria? Para alguns é. Já vi alunos que nunca estudaram e foram aprovados. Porque eles se relembravam ou lembravam de coisas durante a faculdade que eles conseguiam responder. Tinha um raciocínio jurídico que naquele momento foi suficiente. Na segunda fase, a mesma coisa. Então, o que eu proponho para vocês? Que vocês tenham atenção com a leitura de vocês. Tá? E aqui, processo penal é uma disciplina que ela tem uma carga elevada dentro da prova. Você precisa... a gente costuma dizer que é o mais fácil. A gente faz a escadinha, né? Ética, penal, processo penal, civil, processo civil, é bem trabalho, processo de trabalho, depois constitucional, administrativo, tributário, empresarial... filosofia, direitos humanos, aquele montão de disciplina. Então, vocês têm que esgotar aquelas que vocês têm uma afinidade maior. Não é? E eu acho que processo penal, eu acho não, até porque gosto demais, sou suspeita a falar, né? É uma disciplina muito boa de você trabalhar, porque você consegue relembrar coisas do seu cotidiano, do dia a dia. Ah, inquérito policial. Se eu falar de inquérito, vocês vão lembrar. A gente precisa só se apropriar de detalhes da disciplina. Não é? Se eu falar de prisões, você vai lembrar de prisões. Se eu falar de liberdade provisória, você vai lembrar. Penal, falar de homicídio, você vai lembrar de um crime de homicídio. Então, eu preciso fazer essas associações para que vocês consigam aprender o conteúdo, tá bom? Se tiver dúvida, para, a gente conversa. Se tiver, não entendi, eu repito, a gente só vai sair daqui depois que entender. Hoje, a gente vai falar de processo penal e a gente vai seguir a semana, terça e quarta-feira também com processo penal. Estou pensando se na parte a gente fala de ética, mas terça-feira é processo penal. E aí, nesse nosso caminhar, quinta-feira, 24, não vai ter aula, nem dia 25 também, tá bom? Então, vocês estarão dispensados desse dia de aula. Hoje a gente vai levar direto. Começou agora, a gente vai até umas 9h15, 9h30, tá bom? Quiser parar para beber água e o banheiro, só ali tem lá fora, tá bom? Então, tá aqui. Princípios processuais penais. Como é que funciona isso? Eu separei os conteúdos que a gente mais percebe que quanto mais cai na prova. Os que caem mais na prova, a gente costuma falar, os que caem mais, que são mais abordados pela OAB. Princípios é um deles, inquérito policial, provas, recursos, liberdade provisória, a questão de prisões. Né? Então, assim, são novidades que sempre vão cair na prova. Temos umas alterações dentro do exame de ordem
por conta das legislações que foram publicadas recentemente, né? O pacote anticrimes é uma que entra. Se vocês tiveram a oportunidade de ler o pacote anticrimes, tem que ler, porque o pacote ele trouxe alteração no Código Penal, no Código de Processo Penal, nas legislações extravagantes. Um exemplo disso é a LEP, que houve alteração. Então, essas modificações elas já vão vir no exame de ordem. Tá? Então, já tem ali uma atençãozinha que a gente precisa trabalhar. Tá? E essas aulas a gente vai trabalhar de acordo com o pacote. Ok? Princípios. Esses aqui são os mais cobrados no exame de ordem. Tá? E assim, você vai utilizar eles até dentro de uma questão que não tem nada a ver com o princípio. Mas ele vai abordar, por exemplo, tratando de meio de prova. Ele pode falar de produção ilícita, tratando, de repente, de contraditório dentro de uma ação penal. Então, são princípios que eles vão se cruzar, não só em questões de princípios processuais, mas também com outros conteúdos no próprio processo penal. Tranquilo? Então, olhem só. O principal de todos eles, que eles cobram muito dentro do processo penal, é o da imparcialidade do juiz. Tá? E, assim, lá na época da graduação, você vai lembrar que o que funciona dentro de um processo? A gente precisa entender que o processo é formado por partes. Não é? Eu tenho o autor e réu, e dentro desse autor e réu, eu vou ter as figuras que vão nos representar e alguém que vai receber essa produção de provas. Esse alguém é o juiz. Então, dentro do processo penal, a gente vai ter promotor, que é o dono da ação, se a ação for pública, condicionada ou incondicionada. Vamos ter o advogado, que vai fazer a defesa desse acusado, o acusado, né, que vai estar lá naquele momento sendo, supostamente, tendo uma imputação contra ele, e esse juiz, que vai ser o destinatário da prova. Nós vamos produzir todo um acervo probatório para entregar para ele. A gente sabe que o judiciário ele é inerte, ele só vai se movimentar se alguém provocar ele, precisa ser provocado. Então, não vai acontecer de você passar na frente do fórum, o juiz, olha, eu quero fazer um processo hoje. Não, ele fica ali, está parado. Enquanto não provocarem ele não vai se movimentar. E ele precisa ser imparcial quando ele for chamado para essa movimentação. Tá? Todas as vezes em que ele tiver que se manifestar, ele vai sempre prevalecer por imparcialidade. Não sei se vocês já chegaram a ver alguns sites jurídicos se manifestando sobre algumas mensagens que tem nas portas do judiciário. Eu vi, acho que foi no Pará, alguém que colocou uma informação, juiz combatente da corrupção. O juiz não pode ser combatente. Ele não precisa combater nada. Quem combate é a polícia. A polícia vai lá, vai em busca, ele tem que receber, ele tem que fazer a justiça. Ele não vai combater. Ele vai ser a pessoa que vai receber imparcialmente a produção de provas para que ele possa, no futuro, determinar uma sentença. Então, tudo que vem para ele, ele precisa analisar com imparcialidade. Então, isso é um princípio processual extremamente importante. Você imagina que dentro de um sistema que nós temos hoje, o sistema acusatório, vou pôr bem aqui, sistema acusatório, nós temos essa figura extremamente importante aqui. O juiz, o defensor e o acusador. Por quê? Porque todo esse sistema funciona como um sistema acusatório. Eu preciso ter essas figuras diferentes. Eu tenho que ter dentro do sistema que funciona no país hoje, que é o sistema acusatório, um juiz que é imparcial e precisa ser imparcial, o defensor, que vai ser esse auxiliar, que vai ser a defesa técnica desse acusado, e o órgão acusador, que para as ações públicas condicionadas e incondicionadas é o Ministério Público, é o MP. Se for ação privada, é a própria vítima. Então, aqui pode ser o MP, o representante legal ou a própria vítima. Então, nesses casos aqui, a imparcialidade dele vem em primeiro lugar. Você imagina que dentro desse processo, o juiz é o marido da promotora. É para se entender que ele vai ser imparcial.
mas, por cautela, o Código de Processo Penal já determinou que vocês não podem servir ao mesmo processo. E aí, ele se retira, exatamente para preservar a imparcialidade. Tá? É, igualdade processual. Isso é muito importante, porque vamos pensar, esse processo aqui é o processo mais pesado que se tem notícia. Se você for analisar o processo civil, você pode perder direitos, você pode perder bens, você pode perder, enfim, coisas, né? Você pode perder. Mas nesse aqui você perde o quê? A liberdade. E a liberdade custa caro, né? Muito caro. Então, imagina, para que eu tenha essa igualdade processual, boa noite, minha menina toma, meu irmão, para que eu tenha essa igualdade processual, eu preciso que as partes tenham estabelecido entre eles, a gente costuma falar, armas iguais. É o princípio da paridade das armas. A gente costuma chamar também de paridade das armas. Por quê? Toda vez que eu tiver acusação e defesa, elas precisam estar no mesmo nível. Vai sofrer um ataque, eu vou ter possibilidade de defender. E esse réu, ele jamais poderá ficar indefeso dentro de um processo penal. Então, essa igualdade, ele traz justamente para isso, para colocar todo mundo junto, as duas figuras, no mesmo patamar. Tá? Por quê? Há tempos atrás, no sistema inquisitivo, nós não tínhamos essas figuras separadas. Como é que funcionava? Eu tinha um órgão inquisidor que era responsável pela acusação, pela defesa e também responsável pela determinação, pela sentença. Então, ele pronunciava a sentença. Imagina, uma mesma figura fazendo os três papéis. Então, era praticamente impossível que se houvesse uma absolvição ou alguma coisa nesse sentido. Por quê? Porque era uma única órgão fazendo tudo isso. Uma única pessoa responsável por tudo. E essa igualdade processual não existia. Como é que você vai deixar que o processo seja igual se eu mesmo, ao mesmo tempo que eu defendo, eu julgo e condeno? Não é uma questão lógica. Não é? E o processo penal brasileiro ele determina que todos tenham a igualdade. Tanto que, se você for pensar, está em audiência junto ao documento. Meio da audiência. Primeiro que o juiz já não vai aceitar. Se aceitar eu pedir vista, o processo vai parar. Porque eu preciso me preparar para esse documento. Essa igualdade precisa existir. Ao mesmo tempo que eu tenho testemunhas de acusação, eu tenho testemunhas de defesa. Ele precisa me dar essa oportunidade. Porque as partes, elas têm que ter. Está no mesmo pé de igualdade. Tá? Contraditório é clássico. É um princípio clássico e cai em tanto, tudo quanto é concurso, cai concurso de MP, juiz, tudo vai cair. Por quê? É um princípio processual constitucional extremamente importante. Ele não é só um princípio processual, ele é um princípio constitucional. Ele está onde? Ele não está lá no artigo 5º da Constituição? Ele está lá. A Constituição fala dele. O CF fala. Eu tenho que garantir o contraditório dentro de um processo, seja administrativo, seja judicial. Eu preciso garantir que você tenha a oportunidade de se manifestar. Por quê? Porque eu não posso só acusar e você ficar sem se defender, né? Sem contradizer aquilo que foi apontado contra você. Então, vamos imaginar um processo penal. Eu tenho o órgão acusador, aqui, Ministério Público, e eu tenho o defensor, o advogado, ou o defensor público. E aí, quando ele começa o processo, ele vai denunciar. Quando acontece a denúncia, esse processo em que há a denúncia, qual que vai ser a próxima oportunidade? Se eu denunciei, eu vou ter a possibilidade de me defender. Então, o advogado vai juntar a resposta à acusação, ou seja, contra a acusação. Ele vai arguir tudo que ele achar de direito, contestar tudo aquilo que o órgão do Ministério Público colocou na denúncia, ok? E aí a gente caminha um pouco mais. Junto com ele, está aqui a ampla defesa. Eles são marido e mulher, né? São casados. Você, para ter contraditório, você tem que ter ampla defesa. Imagine que essa ampla defesa é tudo que for lícito, tá? Tudo que for lícito. Entendi.
tudo que for lícito, tudo que for legal, tudo que puder usar na lei. Por que tudo que for lícito? Porque se eu faço uma gravação sem autorização, é lícito, eu não posso usar. Né? Então, tudo que for legal, para que eu possa usar como meio de defesa, vai ser utilizado. Tudo que for lícito. Ah, e existe uma especificidade no tribunal do júri, porque ele fala em plenitude de defesa. Tá? Plenitude de defesa é diferente de ampla defesa. Plenitude é diferente de ampla defesa. E lá no artigo 5º da Constituição ele fala que o tribunal do júri ele tem plenitude de defesa, ou seja, tudo que for legal você pode usar. Mas, professora, não é a mesma coisa? Existem regras aqui que a gente costuma dizer que vão ao além. Um exemplo da plenitude de defesa. O júri aceitar uma carta psicografada. É meio de prova? Foi. E aí se levou ao julgamento uma carta psicografada por Chico Xavier e o réu foi absolvido. O júri entendeu que aquela prova era válida, que aquela prova era suficiente e que poderia ser usada dentro de um processo penal. Então, essa plenitude de defesa ela é inerente ao tribunal do júri. E júri cai muito em prova também. Tá? Então, guarde isso aqui como um pontinho de observação, porque é um princípio que é constitucional e ele é especial para o tribunal do júri. Okay? Duplo grau de jurisdição. O que ele fala com esse duplo grau? Eu tenho uma sentença e essa sentença me dá a possibilidade de recurso. Okay? Se eu não estiver concordando com esse recurso, com essa sentença, eu posso recorrer. E como é que funciona? Cada decisão eu vou ter um recurso suficiente. Boa noite. Eu vou ter um recurso para cada decisão, tá? Se tem recurso circunscrito para decisões interlocutórias, condenação e absolvição, eu vou ter lá o recurso de apelação. Eu sei que essa sentença, se ainda não tiver transitado e julgada, eu vou ter a oportunidade de recorrer. E você recorre, é claro que alguns deles vão ter requisitos essenciais para que subam. Não é qualquer processo de condenação que vai chegar no STF ou no SPJ, tá? Então, existem requisitos especiais para esses recursos para que eles possam chegar até as cortes superiores. Mas toda decisão cabe recurso. Decisão. Tá? Despacho é decisão? Não. Então, imagina que vem na sua prova lá. O juiz despachou mandando intimar seu cliente. Você vai recorrer do despacho? Não tem recurso para isso. Então, decisão e sentença cabe recurso. E esse duplo grau é exatamente isso. Foi analisado na primeira instância. Sair uma sentença que você não concorda, você recorre para uma instância superior. E aí um colegiado, mais de um juiz, mais de um pensador, começa a rever a decisão de primeira instância. Se houver modificação, ela é reformada em segunda instância e desce para cumprimento. Tá? Se não houver reforma, aí o colegiado vai decidir, publica um acordo dizendo que não houve alteração. E se houver motivos para que você suba o recurso ao STJ, você sobe o recurso. Se tiver com o STF, assim você vai. Mas tem que ter requisitos especiais para esses recursos, ok? Indisponibilidade. Isso aqui é importante. Por que que é importante? Eu vou apagar aqui. Posso apagar esse primeiro quadro? Funciona da seguinte forma. Nós vamos ter ações privadas.
funciona assim. Esses são os tipos de ações penais. Só tem essas. Por isso que o processo penal parece mais fácil. Né? Só tem essas poucas ações. Mas dá um trabalho, né? Isso dá um trabalho. Regra. Todas as ações são incondicionadas. Ponto. Isso é regra. Tá? Então, você vai imaginar que você vai começar a entender por que, que é indisponível, por que, que a indisponibilidade acontece. Toda a regra é que as ações penais sejam públicas e incondicionadas. O que, que é isso? Quer dizer que aquele Ministério Público que a gente falou aqui um pouquinho antes é dono dessas ações. Então, a gente vai ter um esquema dessa forma. As ações incondicionadas, elas cabem a quem? Quem vai ser o dono dela? Quem promove a ação? Promove. Ele é o dono dela. Que é a vítima desse aqui. Funciona da seguinte forma. Acontece um crime de homicídio, de estupro, de aborto, roubo, furto. Ações incondicionadas. Existe o Código Penal, que a gente sabe que o Código Penal ele traz os tipos penais, as condutas penais e as legislações penais extravagantes também. O Código de Processo Penal ele traz a orientação de que forma você deve proceder em relação à punição daquele crime. Ponto, assim que funciona. Então, professor, vamos pensar que aconteceu um homicídio em Macapá e um homicídio grave. Aconteceu um homicídio grave esses dias agora, mas não foi em Macapá, foi no interior. Parece que 10 pessoas invadiram a casa de alguém e esquartejaram, mutilaram, mataram essa pessoa. É um crime grave. Como é que eu vou processar esse crime grave? Tá lá, o homicídio é crime, tá no Código Penal. Então, cabe a pessoa, dona da ação, entender de que forma vai acontecer esse processo. E a forma qual é? Pede uma ação penal. E essa ação penal, por conta de um crime de homicídio, a condição de procedibilidade, ou seja, eu não preciso esperar qualquer condição de alguém, da vítima, se fosse tentativa, de um parente, da mulher, de acontecer. Eu vou ter que processar. Então, quando acontece isso, o Ministério Público é o dono da ação. Ele é responsável por fazer a denúncia formal ao juiz. Aquele primeiro que a gente colocou lá como imparcial, ele vai receber a denúncia. E ele vai analisar se ele recebe ou não essa denúncia. Okay? Então, esse órgão do Ministério Público, promotor, ou ele vai ser dominus litis, dono da ação, ou vai ser custos legis, fiscal da lei. Ele vai ser o responsável de promoção das ações penais incondicionadas, sem precisar esperar ninguém. Tomou conhecimento do fato, ou chegou informação para ele, ou chegou inquérito policial, ele precisa agir, se for incondicionado. Tá? Se por acaso for uma ação condicionada, eu preciso de uma condição. Qual que é? A manifestação da vítima ou do representante legal. Se houver a manifestação, ele age. Ele vai ser o dono dessa ação. Se não houver a manifestação, ele não pode fazer nada. Porque a condição dela é que me permitam promovê-la. Vamos pensar no estupro em que a vítima é maior de idade. Se a vítima for maior de idade, o estupro tem essa especificidade. Se a vítima lá, 203... for menor, né, de 18 anos, incondicional. Se ela for maior de 18 anos, condicional. É assim que funciona. Então, a vítima tem 23 anos, ela foi estuprada.
Se ela quiser processar, ela vai na delegacia, registra a ocorrência, deu a manifestação de vontade dela, não é? Informou que ela quer processar, o promotor vai lá, denuncia. Se tem notícias, ela diz, mas eu não quero, ela é maior de idade, não acontece nada, a ação não pode ser promovida. Porque a condição de procedibilidade, qual é? A manifestação dela. Se ela não se manifesta favoravelmente, ele não vai poder agir. Ok? Mas se a vítima for menor de 18, chegou notícia, pai, mãe, Espírito Santo não interessa. Chegou notícia, ele vai fazer. E é exatamente esse ele vai fazer que torna essa ação indisponível. A partir do momento que ele denuncia, se o juiz recebe, esquece. Não há mais como desistir. Por quê? Essa ação penal, você não tem a possibilidade de desistir dela. Ela vai chegar a uma sentença. Ela só vai parar com a sentença. A condicionada, é possível que você desista antes do juiz receber a denúncia. Então, é possível que você renuncie à sua vontade antes do recebimento da denúncia. E depois que o juiz receber, não pode mais. Tá bom? Então, por isso que ele é indisponível. O Ministério Público, ele jamais vai desistir da ação penal. Entendo a palavra desistência como desistir mesmo. Olha, vou desistir. Com um processo civil, a gente pode peticionar e desistir do processo. Aqui não. Ele não vai fazer isso. Tá? Mas é claro que toda regra é exceção e o processo penal não seria diferente. Essa ação aqui, a vítima pode desistir. Ah, é uma ação de um crime contra a honra. Postei uma foto na rede social porque eu achei que estava bonita, alguém foi lá e disse que não estava essa porra, fiquei chateada. Escreveu os comentários que eu não gostei. E aí eu vou lá, printo a tela, faço a minha queixa, crime e processo. Se eu quiser desistir desse processo de ação privada, eu posso. Então, esse princípio de indisponibilidade, ele não é supremo para todas as ações. Ok? Ele cabe justamente essas ações públicas. Depois que o Ministério Público denuncia, ele não pode mais desistir. Ação privada não. Ele desiste. Tá bom? Tá aí tranquilos? Sem problema? Então vamos lá. Deixa eu parar assim, mas sim. Juiz natural. O que vem a ser um juiz natural da causa? Eu preciso que esse juiz ele tenha o poder de dizer o direito. Qualquer pessoa pode ser juiz? Não. Qualquer pessoa não pode ser juiz. Mas qualquer pessoa pode ser jurado. Que também é um juiz. Só que quando a gente fala desse juiz natural, é cada um com a sua competência. O jurado ele pode ser escolhido entre pessoas maiores de 18 anos, independentemente de profissão, independentemente de religião, independentemente de qualquer coisa. Desde que ele seja selecionado, ele vai servir ao conselho de sentença. E ele é um juiz. Ele é o juiz natural da causa dos processos do tribunal de júri. Então, cabe a ele, de competência, que ele julgue os crimes dolosos contra a vida. Ele vai julgar. O juiz que está ali presidindo o ato, ele está acompanhando a sessão de julgamento. Ele vai inquirir as testemunhas, ele vai pedir a produção de provas, ele vai organizar o debate, ele vai organizar as palavras, precisa parte tudo isso. Mas sentenciar só os jurados. Tanto que ele não vai estar assim ou não. Esse juiz natural, a gente sabe que ele precisa ter a competência para aquele julgamento. É ele que vai fazer, cabe a ele a decisão. Então, eu preciso que ele tenha todos os requisitos, todos os princípios que norteiam o juiz natural. Ele tem que ter imparcialidade, ele tem que ter a vitaliciedade depois que ele passa do período dele de como a gente fala, uns 3 anos, de estabilidade. Tudo isso ele vai ter por conta de um processo que ele passou, ele foi aprovado em concurso público, ele foi lá, passou a primeira fase, a segunda fase, ela, quantas fases tem que passar por posse como juiz e se tornar juiz natural de determinadas causas. Eu posso pegar um juiz do trabalho e dar para ele a competência de julgar um processo penal? Mas nós temos condições especiais dos juízes de comarca do interior que acabam julgando outras coisas que não são competência dele. As varas, elas são varas únicas. Aqui em Macapá, a gente tem a distribuição. Vara de família, tribunal do júri, vara de execuções penais, tudo.
várias competências na organização judiciária. Interior, não. Às vezes, é vara única. Julgo civil, julgo criminal, julgo júri e assim vai. Tá? Motivação. Isso aqui é um princípio importante. Tá? Ele precisa ter essa motivação como fundamental. Como fundamentação. O que é importante? Todas as decisões devem ser motivadas, ou seja, fundamentadas. E hoje, principalmente as decisões para prender, elas não podem, só principalmente prisão preventiva, com a mudança do pacote anticrime, ele não pode mais, o juiz não pode só colocar recolha-se o réu com base no artigo 312. Ele precisa explicar o motivo do 312. Por que que você vai prender? Tá, é 312, mas qual o motivo, qual o argumento? Não posso ter uma outra alternativa a não ser essa? Então, ele precisa explicar. E essa fundamentação, essa motivação é exatamente isso. Tá? Ele precisa dizer o porquê, qual é a necessidade de manter aquela pessoa presa. Então, toda decisão, ela precisa de uma motivação. Aqui, é a decisão dele, a fundamentação, a motivação, é o porquê disso. Por que você está condenando? Por que você está mandando prender? Por que você absolveu? Por que você mandou soltar? Todas as decisões devem ser motivadas. Todas as decisões. Tá? Prender, soltar, condenar, absolver. Nunca é só condenar o réu. Condenar o réu por alguma coisa. E esse fundamento não é só lei. Tá? Não é só com fundamento no bar do artigo. Ele precisa justificar o artigo e encontrar dentro do processo dele o motivo. Olha, eu vou condenar porque três testemunhas viram que ele estava no local do crime. E com base no depoimento das testemunhas e por ter um tipo penal determinado na legislação, condeno o réu por causa disso, disso e disso. Ok? Ele precisa pormenorizar essa informação. E aí, um dos mais importantes, principalmente no processo penal, a vedação de provas ilícitas. Hoje, então, nem se fala. É comum você entrar numa sala e começar a gravar alguma coisa, né? Sem informação, sem você declarar a outra pessoa que está gravando. Se você grava sem autorização, você já sabe que sua prova é ilícita. Você precisa dar a informação de que está sendo gravado. E essa prova ilícita, a gente sabe que isso é pacífico, ela não é admitida no processo penal se for para acusar. Se for para sustentar a acusação, esquece. É a única prova que você tem para sustentar a acusação. Se for só essa, desentranha dos autos, esquece ela, anula a prova porque não vai servir. Tá? Mas é possível que se use se não tiver outra alternativa como meio de defesa para tentar absolver ou ajudar, auxiliar na defesa desse réu. Como meio de defesa. Isso assim você brigando muito para tentar utilizar. Porque a prova é lícita. É um princípio constitucional, ela não deve ser utilizada. Bom? E a publicidade? O processo ele é público, o processo penal é público. Em algumas condições, em algumas regras, preservando testemunha, preservando a vítima principalmente, que esse processo vai ser decretado sigilo. Acho que vocês devem ter acompanhado o caso daquela moça que foi estuprada e falaram do estupro, o pozo, não sei o que, lembram disso, que passou nas redes sociais, Mariana Ferrer, né? Mariana Ferrer, o processo dela era um processo que corria em sede de justiça. Mas aí acabou se tornando público, e aí deu-se o que deu aquele bafafá todo para falar sobre o caso dela. Mas são processos públicos, a regra é que sejam públicos, mas em alguns momentos correm em segredo de justiça. Esses casos mais graves, que você tem menores de idade que estão envolvidos, eles correm em segredo de justiça para preservar as pessoas. Tranquilos? Vamos lá. Vamos falar de
Inquérito policial. Ele é comum vir um fato. Duas perguntas dele na prova. Porque ele some, ele não parece mais. Mas também quando ele volta arrebentando a gente. E é um assunto simples, é muito tranquilo de você assimilar essa parte, de que é a parte mais fácil do processo penal, o inquérito. Por quê? Ele não carrega com ele uma responsabilidade judicial. Tá? Essa natureza jurídica qual é? Ele é um procedimento administrativo. Tá? Ele não tem nada a ver com o judiciário. A gente brinca muito que os delegados, quando encontram um advogado nessa fase de inquérito, eles são um pouco chateados com a gente. Por quê? Porque ele sabe que tudo que ele está produzindo pode ser dispensado. Então, ele não tem um cunho judicial. É um processo administrativo. Ele vai fazer diligências, ele vai requerer perícia, ele pode requerer que o juiz determine a possibilidade dele arguir uma prova, enfim, ele pode fazer o que ele quiser. Mas se o Ministério Público achar que não precisa das provas, porque não tem prova suficiente, ele dispensa esse inquérito. Tá? Então, o inquérito ele é administrativo, por quê? Porque ele é promovido pela Polícia Judiciária. Tá? Eu tenho aqui a Polícia Civil e a Polícia Federal. Ela que é responsável pela produção do inquérito. Só ela. Em nenhum momento da prova de vocês, vocês vão pensar como delegados. Eles não vão exigir de vocês isso. Até porque, se a gente fala de inquérito, você vai estar atuando como advogado nessa fase. Tanto que ninguém vai te pedir para produzir um inquérito policial na segunda fase, quando vocês forem fazer. Você pode fazer uma segunda fase, Deus quiser. Espero que todo mundo tenha feito o penal. Você escolheu o penal, Jamal? Escolheu o penal, né? Não. Também, Nilce, penal, Reja, não decepciona. Sabia que não, sabia que contigo eu podia contar. Eu tinha certeza que ela ia fazer isso. Claro, vocês são bonitos, vocês são constitucionais.
gabinete constitucional, o cara é snob. É igual o cara tributário, já viu? Já, tipo, acho que escolheu tributário, não, não. Escolheu penal. O quê? Civil. Qual foi o nome? Tributário. É, o pessoal tributário, né? As pessoas constitucionais. Não, jamais. O pessoal tem que se misturar com a gente. O pessoal de constitucional é estranho. Tem os amigos que são de constitucional. É, vocês são diferentes? Tá bom, vocês são de penal? Tá aí. Vocês são de penal. Então, ele não vai pedir que você raciocine com um delegado. Não. E também vai ter concurso para delegado, né? Eles não estão pedindo nem atividade jurídica. A inscrição está aberta até o dia 4 de fevereiro, se não me engano. É bom fazer esse concurso para delegado. Só eu acho que é para o interior que não tem respeito. Mas tu vai brigar para quê? A gente está delegado aqui, está delegado aqui, está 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 aqui. Te coloca no Xingu, tu já pensou no delegado do Xingu? Que é briga que só já acha? Lá para o interior do Pará, eles não estão, ele tem, está aberta a inscrição direta, eles estão fazendo. Só que ninguém quer se delegar falar com o pessoal. Abraço, delegado. Não, para mim, principalmente. Deus eu tenho um amigo que ele é militar, né? Ele estava em uma família. Ele pediu para jogar ele para Santarém, porque ele disse. Não aguento, mas... Não, muita pressão ele falou no trabalho. Me deixa lá no drone. Mas me deixa lá, mas não virava a mão. Mas tu pode, depois de determinados anos, tu pode transferir. Ele foi transferido, agora ele está em Santarém. Depois de fazer 5 anos. Abriu a porta? Seja bem-vindo. A gente está discutindo aqui se ele vai fazer concurso para delegado para ir trabalhar em Altamira, Paulo. O que você acha? Essa altura do campeonato. É uma pergunta, né? A gente até abriu um concurso para ela. Estou falando para ele. Isso ali, Altamira, é bem tranquilo. Né? Falou o perito, tá vendo? Não. Falou o perito. Ele falou não, tá vendo? Ficou para o quê? Tranquilo, falou o perito. E aí, então, meninas, então ninguém vai exigir de vocês o pensamento como delegado. É, e, assim, a questão, ela cai, essa parte de inquérito, ela cai muito simples. É só para você lembrar, geralmente, de características. Não é muita coisa que ele vai exigir de prazo também. Ele envolve o inquérito, geralmente, quando se fala de prisão. Questão da liberdade, da prisão, o excesso de prazo. É geralmente, assim, que ele joga o inquérito no meio de uma questão, tá? Então, a característica dele, eu acabei de falar para vocês que ele é administrativo. Os delegados ficam com ódio porque ele é dispensável, ele não é judicial. Tanto que você vai ver que não tem contraditório, por isso que ele não é judicial. Quem foi meu aluno vai se lembrar disso aí. Ele não tem contraditório e nem ampla defesa. Tá? Ninguém está sendo acusado de nada pelo inquérito judicial. Existe acusação formal. Então, por isso, eu não preciso me preocupar com o inquérito, já que não é nada formal, já que é só uma peça administrativa. Então, não tem acusação formal. E ele tem, é claro, que é com base nele, investigações preliminares que no futuro podem surgir. Então, mesmo que ele seja administrativo, eu preciso ter cuidado com as provas que são produzidas ali. Porque no futuro... eu vou precisar atuar no inquérito desse aí. Então, o advogado, ele acompanha esses atos processuais, porque, de repente, não é que ele deva pedir, ele pode pedir. A gente sabe que dentro do processo, do direito, propriamente dito, a gente tem a diferença do poder e dever, né? E a gente, na nossa área, usa muito isso. Eu posso fazer, ou eu devo fazer. Aqui, o delegado deve fazer algumas coisas. E nós, advogados, poderemos pedir determinadas coisas. Se ele aceitar, paciência. Se ele não aceitar, ninguém pode brigar, porque é uma peça administrativa. É, existia uma luta muito grande para que os advogados tivessem a possibilidade de atuar mais amplamente. O inquérito já foi determinado. A gente consegue requerer diligências, a gente acompanha o interrogatório, a gente acompanha as diligências, mas o delegado não é obrigado a contar tudo para a gente, tá? Porque é uma peça administrativa.
Então, está aqui no judicial. Essas aqui são as características dele. Ele é administrativo, eu acabei de dizer a vocês. Ele é produzido pela Polícia Judiciária, que é auxiliar do judiciário, só a Polícia Civil ou a Polícia Federal. Polícia Militar é uma polícia ostensiva, então, por isso, ela não produz inquérito. Ah, mas tem um amigo meu que é policial que está passando por um inquérito na polícia. É um inquérito administrativo, militar, que não tem nada a ver com o inquérito que a gente está falando aqui, que é o inquérito policial. Inquérito policial, com força de sustentar a ação penal no futuro, são a Polícia Federal e a Polícia Civil. Bom, ele é inquisitivo. Lembra que a gente falou ainda há pouco de uma figura que tem um juiz, um promotor, tarará? Aqui esse cara manda sozinho. O delegado é o que vai produzir a prova. Ele é o inquisitor. Nesse momento, esse sistema inquisitivo diz que ele é o responsável pela produção. O delegado vai determinar as diligências, ele vai instaurar o inquérito, vai abrir o inquérito, fazer a abertura do inquérito, ele vai chamar pessoas para vir depor, ele vai requerer as perícias, ele pode requerer diligências, ele pode ouvir a vítima, se estiver vivo, ouvir o réu, enfim. É o mundo desse inquérito é dele. Então, é ele que vai ser responsável por organizar essa prova. Por isso que é inquisitivo, porque é ele que manda nesse negócio. Ele vai ser responsável por toda essa produção de prova. Imagina assim, ele teve notícias de um crime de furto. Bom, ele vai começar a fazer diligências. Ele vai determinar que as pessoas venham até ele para que ele possa inquirir as testemunhas. Ele vai chamar a vítima, ele vai chamar o suposto acusado e assim ele vai fazendo. No final das provas que ele colheu, ele mesmo produz o relatório. Se ele entender que a pesquisa dele atrás das provas pareceu ser realmente contrária à conduta daquela pessoa que sendo suspeita, ele vai fazer uma denúncia. Olha, eu acredito que seja ele suspeito. Vou indiciar. Então, ele acaba indiciando alguém de que ele tem uma fundada suspeita e denuncia, e faz indiciamento para que no futuro seja denunciado. Tá? Ele coloca uma capitulação, ele relaciona as diligências que ele fez e assim ele vai caminhando. Tá? Oficioso, aquele age de ofício. Quando é que ele vai agir de ofício? Ele age de ofício, quando a gente está falando agora, das ações incondicionais. Tá? Meninas, se vocês quiserem tomar café, pode pegar. Fiquem à vontade. Então, ele vai agir de ofício, tá? Quando a ação for incondicionada, e só nesse caso. Nas outras ações, ele vai precisar esperar a manifestação da vítima, se for condicionada, ou se a vítima requerer diligência, que ela se encaminhe até a delegacia para registrar a ocorrência para o início de uma ação privada. Tá? Nesse caso da ação incondicionada, ele tem obrigação de agir. Chegou a notícia para ele, ele vai agir. Tá? Não vai precisar esperar ninguém para se manifestar. É oficial, porque só as polícias judiciárias poderão fazer isso. Você não vai ter um inquérito paralelo. Embora a gente tenha um Brasil paralelo, um governo paralelo, qualquer coisa paralela, a gente não tem inquérito paralelo, que não vai ser admitido. Por que que não vai ser admitido? Porque oficialmente, órgão oficial, Polícia Judiciária Federal, no caso do crime contra a União, né, se for necessário que a Polícia Federal atue, ou, na esfera estadual, Polícia Civil. E ele é sigiloso. Isso é importante. O inquérito policial, isso é uma característica dele, inerente a ele. A gente falou que é público o processo. O processo é público, o inquérito não é processo. Né? Então, por ele não ser processo, ele tem o sigilo como característica inerente dele. O delegado não é obrigado a contar os passos que ele está produzindo, as diligências que ele vai realizar. E não, se eu não for advogada do réu, do indiciado, do suspeito, eu não posso participar dos autos. Então, as provas ficam restritas às partes, ao seu advogado, a você e a outra pessoa. Porque ele vai usar desse sigilo. Só as partes. Exatamente. E assim, eu sou advogada, a Regina também é. Ela vai dizer, eu queria ver o inquérito, fala. Eu perguntava, você é advogado do inquérito? Não, sou, então você não vai. Eu entro para ver. Ela não. Não é o advogado, é o advogado da parte.
Mas e, quando, e se fosse o caso daquela associada? Ah, sim, está na procuração. Os associados estarão na procuração. Aí eu faço prova do instrumento, né, com meu nome na procuração e participo. Porque geralmente a gente olha lá, diz assim, ao advogado. Então, ao advogado é amplo, né? É um termo amplo. Mas então, no caso, se por exemplo, tivesse uma prova, não seria correto colocar aberto às partes, e sim aberto às não, partes? Não, às partes. Às partes. Se vier uma alternativa lá, aberto às partes. Às partes e ao advogado da parte, ou aos advogados. Eu já vi uma questão assim. Quando ele colocou lá, aos advogados, colocou todo o teor da questão, né? Aos advogados da parte. Então, tinha outras duas alternativas que não tinha nada a ver com isso, que era vedado, que era proibido, e tinha aos advogados e advogados da parte. É só advogado da parte. Tá? Por quê? Aos advogados, de modo geral, não. É o advogado que tiver habilitado, com quem ele é sigiloso. Tá? Com quem tiver habilitação. Ah, professora, mas ele me contratou ainda. Mas aí, se você chega e se apresenta fazendo, informando que foi contratado por ele, fala, sim. Tanto é que se você chegar no CIOSP, tem alguém preso em flagrante, chegar no CIOSP e vou perguntar a você, você é advogado? Sou advogado dele. Aí vai permitir que você fale. Vai falar com o delegado, permitir que você fale. Pode ser um curioso, sou só advogado, só quero ver preso. Aí não vai deixar ele passar, ver o preso, como assim? Não vai. Mas talvez tem que ter gente que não tem o que fazer. Tem. E ele é escrito, embora a nossa dinâmica falando do Estado do Amapá, os processos sejam todos virtuais, né? O Júris nos auxilia muito nisso, ele é escrito. É claro que o processo vai precisar ser escrito, a professora é virtual, mas quer dizer que é escrito? Claro que é. Você transforma em PDF, transforma em PDF e junta num áudio que é virtual, mas está lá tudo escrito. Esse escrito aqui, todas as peças serão pormenorizadas, digitadas e assinadas. Vai estar alguém digitando, porque não tem só a gravação. Tem que estar com tudo escrito. Tá? Como diz o Código de Processo Penal, que ele já está bem antigo, ele fala datilografado. Né? Tem que estar tudo datilografado e escrito. Imagina, dessa época o nosso código ele é um idoso. Ele é de 1941, com algumas reformas. Ele fez umas liposculturas, fez umas modelações, harmonização, se tornou o que é hoje. Mas ainda assim precisa reforma. Tem coisas absurdas que estão aí que já não se usa mais, que está em desuso. A questão de datilografada é uma delas. E não foi alterado. Eles mudam o código de processo só por partes. Né? Dispensável. Foi o que eu falei a vocês ainda há pouco. Se o promotor ou a vítima, né, tiverem provas suficientes para instruir a ação penal, dispensa o inquérito. Aí você imagina, o delegado produziu tudo aquilo, vai chegar na hora, não precisa mais, porque eu já tenho prova aqui, não precisa mais daquilo. Fica chateado, o delegado não gosta. Tem delegado que dá um impulsinho, que ele não diz isso, ele omite essa parte. Porque ele entende que o inquérito ele é essencial a uma ação penal, e não é. Tanto não é, que se eu for colocar para vocês aqui uma capitulação, o delegado entendeu que a morte foi baseada no artigo 121, caput. Pronto. Isso é o quê? Homicídio simples, né? Pronto. O delegado fez toda a instrução do inquérito, caminhou, fez a diligência, juntou o laudo necroscópico e tudo. Entregou para o promotor. Está aqui, ó. Indiciei o João por homicídio simples. O promotor vai ler tudo aquilo, vai dizer assim, tá, beleza, eu vou fazer denúncia, mas eu vou fazer. Qualificado. Porque eu li o depoimento da testemunha, vi o caminhar da história toda e entendi que não é simples, não. Ele matou o cara por causa de um cigarro. Para mim, isso daí não é simples. Tem uma qualificadora aí. E aí ele muda a capitulação do delegado. Percebe que o delegado colocou? O promotor pode mexer no ele, o dono da ação? Então ele vai denunciar como ele achar conveniente. Como ele entender conveniente. Porque ele vai achar que tem fundamento para isso. Porque ele é tão administrativo que o promotor muda a capitulação. E não fica preso a capitulação. E ele pode fazer o inverso. O delegado indiciou por homicídio qualificado e o promotor entendeu não. É um homicídio simples. Pronto, dentro de uma qualificadora. E assim ele pode movimentar, porque ele é o dono da ação. Tá? Então ele vai ser dispensável, tão dispensável é,
que ele pode até ser mexido. Tá? Indisponível. Ah, ele é dispensável? É. Mas isso aqui é uma contradição. Eu dispenso. Beleza. Mas a partir do momento que o delegado instaura de ofício, ele não pode mais desistir. Ele não pode arquivar. Então, ele é indisponível. O delegado, ele tem competência para instaurar inquérito. Mas ele não tem competência para arquivar inquérito. Não cabe a ele. Tá? Ao pedido do Ministério Público, que agora o pacote anticrime fez o favor de mudar também essa história de arquivamento. Porque antigamente subia, descia, mas não faz mais isso. É uma outra parada no 28 que eles mudaram lá. Tem que aprender tudo de novo. E já vai mudar de novo, né? Já vai mudar. Já vão fazer modificação por causa da lei de licitações que trouxe tipo penal. Aí já vai mudar o código penal, já vai mudar. Gente, não tem um minuto de paz, isso seja. Não se tem. E a gente passa o Natal estudando de novo. Ele é discricionário. Por quê? Fica a critério do delegado a condução desse inquérito. Fica a critério dele, entender quais provas ele tem que produzir, quais diligências ele tem que fazer, quem é que ele tem que ouvir, quem ele tem que mandar intimar para vir prestar depoimento, qual o tipo de prova que ele quer que seja produzida ali. Fica a critério dele. Não é ele que é o bom do negócio? Não é ele que faz a condução? Então, ele vai fazer a condução da forma que for mais conveniente para ele. Intimou a testemunha, intimou a mãe, intimou o pai, intimou todo mundo, ele vai chamar. Esses dias agora eu tive alguém que me perguntou, olha, Marina, chegou uma intimação aqui da delegacia, eu preciso ir? Mas se você não quiser ir, é desobediência, você vai de qualquer jeito. É melhor você ir. Uma condução. É melhor você evitar a condução. E aí ele foi porque a polícia rastreou o telefone que ele achou e estava com ele. Eu falei, e aí agora? Se eu fosse você, eu devolveria o telefone. Ah, mas eu achei. Achado não é roubado. Concordo com você, mas é o quê? A apropriação indébita de coisa achada. Então, você achou, devolva. A melhor coisa que você faz é devolver. E aí ele foi, como ele foi intimado, foi até a delegacia, ele não sabia o que era, né? Não sabia o que era, ele pediu para que eu fosse ver antes dele se apresentar. Eu falei, amigo, vai lá que eles querem conversar contigo, uma conversa só entre vocês. E o delegado disse, olha, a gente fez um rastreio, rastreamos e identificamos que você estava com o telefone de uma determinada pessoa que foi registrada por um furto. Aí eu encontrei esse telefone, está esperando. Aí ele foi na casa dele, buscou o telefone e entregou. Ele, será que eu me entrego, eu volto? Eu falei, se você não voltar, vão te achar. Esse telefone vale tanto assim a ponto de você não voltar para o entregado. Não, eu vou entregar. Aí foi, devolveu, depois me mandou mensagem. Será que é só isso? Eu disse, eu não sei. Isso ainda é do próximo capítulo. Vamos pensar. Eu, se fosse você, mudava de endereço. Mudava de endereço. E aí ele devolveu porque o delegado foi simpático. Só mandou chamar, porque ele podia muito bem, né, colocá-lo como um inquérito, como receptador. Né, produto de furto. Enfim. Autoritariedade. O que, que é isso? Autoridade policial que pode presidir o inquérito policial é somente o delegado de polícia, tá? Só ele vai fazer a presidência do inquérito. É possível que o promotor, e isso já veio uma vez, numa pergunta, numa questão discursiva. Eles colocaram lá no inquérito policial o promotor fazendo as diligências. Era uma questão boba discursiva para a gente argumentar qual seria a nulidade do ato. O promotor conduzindo o inquérito policial. Ele jamais vai fazer isso. Ele pode até tentar, mas a presidência do inquérito policial cabe ao delegado de Polícia Civil ou de Polícia Federal. Me recordando disso, Regina, eu estava dando aula na FAM um dia desse, lá antes. Aí minha mãe me ligou, né? Olha, eu achei o telefone aqui na frente de casa. Eu falei, faça o seguinte, desliga o telefone e devolva para quem passar aí na frente, se disser que é dono, devolva. Ela tá, e colocou para carregar o telefone, para de tocar. Tocou, que só. Primeiro eu perguntei para ela, para que que foi pegar o demônio que tava na frente de casa? Viu na frente? Passa por cima, mas não pega. Não vai ser, ah, mas podia ser de alguém. Mas com certeza era, né? Ele não nasceu ali. E eu já me aborreci com essa.
Aí eu cheguei em casa, falei, vai, eu vou me ocupar, vai na delegacia, se a CTP está aqui de casa, entrega na delegacia. Chegou lá na delegacia, ela foi com o irmão. A primeira coisa que a gente fez quando abriu foi tirar a bateria. Tinha lá um papelote de cocaína. Aí ela me ligou. Eu falei, era para ficar aí. Para nunca mais mexer. E foi mamãe. Tu imagina o desespero dela me ligando, né? Eu dando logo o telefone. Só faltou o telefone se levantar, me atende. Só faltou isso. Eu pedi licença para os alunos. Eu disse, deixa eu falar com a gente. Falei, moça, entenda, a irmã não tem o que fazer dentro da droga. Ela achou essa droga desse telefone na frente da minha casa, ela agoniada. Se ficar presa, eu só vou sair daqui da faculdade para a gente soltar depois. Vou deixar ser uma delegacia mesmo. Ei, calma, ela, tu sabe, né? E aí ela, agoniada, eu falei, olha, agora aconteceu que ela encontrou na frente de casa, tarará, o telefone. A moça, não, não entendo. Percebeu que ela era de boa fé? Eu falei, eu chateada. Eu falei, era, imagina, eu dou aula disso, mamãe presa no senhor pelo telefone. Eu comecei a me esperar que ia cobrar a casa, assim, ó. Nunca mais não pego nada. Pra quê que vai pegar demônio do telefone dos outros? Agora eu falei, eu quero bonito, traficante em casa, né? Ela fica bonita, agora ela passa as coisas. Mãe, passei bem no telefone, que ela não tá. Não quero saber dessas coisas, mas, menina. Tá adorando, não sai de casa por causa da pandemia. Ela não sai, não. De jeito nenhum. É rápido, ela sai. Se sair de casa, a gente chega em casa, você tem que deixar sua roupa todo lado de fora. Ela vai te dar um banho de álcool. Aí depois você vai. O banho de álcool que ela deu, você vai tomar seu banho, depois outro banho de álcool e fala com ela. Ela tá desse jeito. Todo mundo que vai, ela sofre quando a gente sai de casa, ela sofre, um sofrimento, fica lá, triste, mas já volto, ela deixa. Então, meninas, o início do inquérito vai se dar de duas formas, de ofício ou de requisição, tá? Está aqui o de ofício, ó. Quando for o caso, já sai condicionado. Chegou notícia na delegacia lá em Marabá, Jamaira, dizendo o seguinte, olha, vou cortar três ali, tá tudo jogado no chão. O delegado vai ter que se levantar de ofício agir, porque a obrigação dele é uma ação incondicional. Tá? E essa requisição, geralmente, quando o juiz, promotor, eles pedem, ou o ministro da Justiça, eles pedem que o inquérito seja instaurado para averiguar uma imputação de alguém que determinou, ou pode ser suspeita de crime, alguma coisa assim. Ele requer, o Ministério Público, os juízes vão fazer o requerimento ao delegado, ele vai abrir esse inquérito policial, fazer a abertura desse inquérito para investigar. Tá? É comum acontecer? É muito comum. Geralmente, nas audiências, acontece muito isso. Às vezes, você intima uma testemunha na sala de audiência, ela começa a falar demais. Ela fala, olha, mas não era só eu que vendia droga. O João, o Pedro André também, do lado da minha casa também tem gente que vende. E pronto, aí vai todo mundo. Aí, ele inquérito policial. Processo penal é legal por causa disso. Você pede para ele falar um, ele fala 50. Acalma com a tua defesa. Esses dias agora, eu falando sobre com o cliente, ele falou, não, doutora, eu cheguei lá, eu só estava na casa, fazendo nada. Me levaram para aqui, tinha dois negocinhos de droga no meu bolso, mas eu não estava fazendo nada na casa. Mas aí foi descobrindo no meu carro mais um, mas eu falo, o que é saúde? Fala, amor. O direito inicial é quando o juiz requer para a delegada. Isso, o juiz ou o promotor, exatamente. Aí, no caso, imagina assim, que ele está numa audiência... Ele diz assim, olha, na minha casa eu estava recebendo também produtos de furto, mas na casa do Jônio pratica tráfico de drogas. A juiz pede que abra o inquérito policial para investigar se de fato acontece esse crime de tráfico de drogas. Uma coisa importante, denúncia anônima. A gente sabe que a Constituição proíbe, né, que tenha essas denúncias anônimas. Você não pode... É vedado anonimato, né? Se está na Constituição, é vedado anonimato, beleza. Mas e as denúncias anônimas? Foi muito comum no período de pandemia. O cara está fazendo a festa na casa dele, o povo ligando. Olha, a casa do meu vizinho está tendo festa. Estão aglomerando, eu não estou lá. Aí você reconhece de rápido que não está aglomerando, foi lá denunciar o coleguinha. Mas é uma denúncia anônima? É proibido. Mas o processo penal deu um jeitinho para que essas denúncias anônimas de crime fossem realizadas, não tem o disque denúncia. Ah, está acontecendo agressão, você liga para o disque denúncia. É uma denúncia anônima. E a Constituição proíbe isso, não deveria acontecer.
Mas acontece, o delegado recebe essa denúncia anônima e ele não instaura o procedimento na mesma hora. Ele vai ter as cautelas de investigar para saber se de fato aquilo está acontecendo, para sim ele abrir o inquérito policial, para ele fazer essa diligência e de ofício agir se for condicionada ou for condicionado esperar que a vítima de representante apareça. Então, é possível que a denúncia anônima ela venha sim, mas ela venha com essa cautela, com esse cuidado de você ter alguém, né, para investigar junto com ele, para ele não abrir o inquérito de qualquer forma. Violência doméstica é muito comum, né, acontecer. Às vezes a vizinha liga, olha, a minha vizinha está apanhando aqui. A viatura não vai chegar lá doida para prender todo mundo. Eles vão tentar, dar uma, de alguma forma, ir até o local para ver se de fato está acontecendo, para poder sim fazer a abordagem. Tá? Tranquilo, ok, né? Tá.
Vamos lá. O que acontece com essa diligência? No artigo 6º, se vocês estiverem com o código de vocês, não abram aí o celular, mas depois olhem com calma. Tá? O artigo 6º, ele traz as diligências que esse delegado vai produzir. Por que que me interessa saber, professora, se a senhora falou que a gente não vai advogar muito amplamente dentro desse inquérito policial? É o seguinte, a gente não vai preparar só para a primeira fase, a gente está pensando na segunda para quem for fazer penal também, né? Então, imagina só que até nas questões discursivas, na própria contextualização da prova de processo penal, ele pode apontar uma dessas coisas aqui. Por quê? Por conta dessa nova produção de provas que é realizada dentro do pacote de crimes. Existe agora uma chamada cadeia de custódia. O que é isso? É uma inovação do pacote de crimes que ele trouxe para o processo penal, informando que as provas que são colhidas aqui, elas devem ser preservadas e tem que ter uma cadeia de custódia, ou seja, quem é o responsável pela preservação dessa prova não pode deixar ela contaminar. Porque se contaminar, a prova é ilícita. Lembra que a gente falou lá no início? Percebe que o processo ele sempre se entrelaça. Então, a gente não pode deixar passar uma questão qualquer porque simplesmente eu acho que não vai cair. A gente precisa entender por que ele caminha junto. Então, o pacote anticrime, ele trouxe informação da cadeia de custódia. O que que é? Do momento da ocorrência do crime até a sentença, essa prova tem que ser preservada. Então, ela vai ter que ser preservada acondicionada, ela tem que ser numerada. Enfim, tem todo um procedimento para isso. E esse procedimento ele vai iniciar aqui, ó, nessa primeira parte, das providências do delegado. Porque nesse momento, quando começa o artigo 6º, ele começa a falar para a gente quais as diligências que ele vai tomar. A primeira delas, preservar o local do crime. Então, preserva o local do crime. Vamos pensar que esse inquérito está iniciando através de um auto de prisão em flagrante. Lembra que foi de ofício que a gente falou? Então, ele pode ser iniciado por um auto de prisão em flagrante, um APF, que é muito comum. APF. Ou com portaria. Então, logo de prisão em flagrante, o crime acabou de acontecer, o crime está acontecendo, foi encontrado logo depois, logo após, nas condições do 302, a polícia militar prendeu e entregou no CIOSP. Se for um crime de ação incondicionada, o CIOSP vai receber. O delegado recebe ele. E aí abre o procedimento, começa o inquérito policial através de um auto de prisão em flagrante. Prendeu, ele vai levar o condutor, ele vai levar o preso, ele vai levar a vítima, se estiver por ali, testemunho. Então, as pessoas elas vão iniciar o inquérito policial ali, com o auto de prisão em flagrante. Então, esse auto de prisão em flagrante é como se fosse o primeiro mato, né? Se for flagrante, do inquérito policial. Notícia do crime chegou, está preso, entrega ele lá, na delegacia. E aí o delegado, tomando conhecimento do fato, vai iniciar a diligência. Então, se acabou de acontecer o crime, ele vai lá para o local do crime pedir para preservar. Vai começar a informar a todas as pessoas que são interessadas no tema, a polícia técnica, os peritos, todo mundo para que acompanhe lá. Aí o qual você estiver nos assistindo vai lá participar desse inquérito também, vai fazer a coleta do DNA. E aí, essa perícia vai interessar muito para a gente. Por quê?
é com esse acervo probatório que no futuro eu posso ou tirar o meu cliente ou meu cliente pode aparecer na cena de crime. Né? O que é importante? É, hoje, com essa súmula aqui, ó, os advogados têm a possibilidade de trabalhar mais amplamente. Pintem, gravem, risquem, de tudo quanto é jeito. Extremamente importante. Tá? A súmula número 14, súmula vinculante, que ela diz que é nosso direito atuar no inquérito policial, pode participar. E isso é uma súmula do STF. Então, é direito do defensor essa participação. E quando eu chego lá e eu tenho essa possibilidade de participar, eu posso pedir a produção de provas. Vamos imaginar que o local de crime, a vítima foi estuprada e foi esquartejada. Um crime extremamente violento. E nessa violência toda, preserva o local do crime. O delegado vai mandar preservar. Vai pedir que a perícia chegue e faça a coleta das provas. Vai saber se tem testemunhas ali por perto. Vai saber se tem câmera, se tem alguma filmagem, se alguém bateu foto, se tem gravação. E assim ele consegue elucidar. É claro que não é de uma noite para um dia que ele resolve tudo isso. As diligências delas são realizadas ao longo do processo, nesse procedimento. Então, dessa história toda, a gente tem que saber que essas providências aqui são importantes. É claro que os locais de prova, de crime, é difícil você conseguir preservar integralmente. É muito difícil, porque as curiosas vão para o mar. Se por acaso a gente ouvir um barulho de um acidente, duvido, se estiver lá na porta, vocês não vão olhar. Né? Vai logo olhar. Não tem nada, não é da sua conta, mas você vai ver o que é. Você não é médico, você não é bombeiro, você não é nada, mas você quer ajudar de alguma forma. Né? E pronto. Essa postura de querer saber do outro é muito maior do que qualquer risco que você possa correr. Você vai para lá. E aí, nessa hora que acontece o crime, atropelaram a pessoa. Você correu para ver, chegou a informação, chegou a polícia, chegou todo mundo, bombeiro, e você está lá acompanhando o desenrolar da história, né? Porque você precisa terminar o relatório. Não adianta voltar para casa sem ter feito a reportagem. E aí você vai... Alguém da polícia chega, você viu, vi. Eu vi, claro que eu vi. Dá quantos detalhes, Jamais? Não, eu vi o homicídio, professora. Eu presenciei o cara curar uma praia, chegou lá e eu sentava assim perto. Vi, eu não vi nada. Deus me disse uma coisa, você imagina eu. Eu não sei quem eu nem enxergo direito. Eu falei, mano, eu vim afastando. Mas eu vi. É, ninguém está te filmando, você não vai ficar no YouTube para ele saber que está dizendo que tu viu agora. Eu só ia pensar quando eu só ia ver o que eu faço do rapaz, que ele estava conversando no Instagram, e falou que quando ele era pequeno, a avó dele, a mãe dele poderia sair da casa dele, que era um pouco lá, perigoso, para pegar o IEX na casa da avó dele. Se ele fosse saber o que eu sim. Aí, isso passou duas pessoas correndo. E depois passou o carro da viatura. E abordaram ele perguntando se ele sabia, se tinha visto, já de maneira errada, ligando para ele que ele bateu. E ele foi. A única reação que ele teve, ele de menor, sem documento, na rua, depois de meia-noite, ele se fugiu de tudo. Eu falei, não. Errado, ele não estava, né? Não estava, não. Ele falou, já pensou se eu encontro o pessoal, eu falo que eles foram para lá e eles estão aqui perto, eles vão me matar. É, ou ele apanhava na polícia, ou ele ia ser morto. É, ele despediu de mundo, né? Eu falo eu falei, não, não vi nada, eu estava só sentada aqui, mas não vi nada. Inclusive, eu tenho amnésia agora, você nem falou, me dava para casa. Eu estava lá, porque tipo assim, a gente estava na beira do rio, né? A gente foi dentro do barco, aí a gente viu só que o cara chegou e entrou no outro barco, correu lá mesmo. A gente perguntava para vocês viram aí, todo mundo, não me viu nada. Aconteceu alguma coisa, você tem que ter um sério. Eu acho que ela falou assim. Não, a gente só ouviu o grito para ele, ouviu, mas não viu nada, porque a gente não sabia quem foi, é. Falando quando o professor era um rapaz da rua. Eu também não vi, não, se ele fez isso com o rapaz, mas eu não quero dizer se a gente fosse. E essa pessoa que me fosse dizer a Bi era o cara que ia ajudar o Ministério Público na hora da acusação, né? Ia ser testemunha de prova. Todo mundo que serve ao inquérito policial como testemunha, futuramente, quando for para o Ministério Público, vira testemunha de acusação. Aí chega na delegacia e diz assim, olha, eu vi, mas eu não acusei ninguém.
Eu não dei meu nome assim que é. Eu não dei meu nome para ser testemunha de interpretação. Nem precisou dar, pô. Você foi lá fazer a fofoca que não era da sua conta, agora você vai. Eu me lembro bem do júri, quando o jurado foi sorteado e o réu era solto. E esse réu saiu condenado. Aí ele voltou no dia seguinte, ele foi falar para o juiz, ele disse, olha, eu não quero mais ser jurado. Eu peguei um ônibus com o cara que eu condenei. Eu não quero mais. Então, assim, são as possibilidades. O processo penal é uma coisa grave. Né? Então, é muito, você está junto das pessoas, está próximo. Se você vai e diz que foi você, você provavelmente vai ter que ir para estar depoimento. Eu vi, claro, com riqueza de detalhes, para uma vontade de frente para ele, ainda possível. Eu jurava muito sério, porque aconteceu com a tia minha, ela era virada. Aí ela falou que ela percebeu que umas quantas vezes estava seguindo ela para conta da gravidade, porque ela conhecia. É. Aí ela falou que ela não queria mais. É. E qual é o risco? Qual é o risco? Pode ser que o teu voto seja um voto para condenação. Você não vai saber porque não faz com ele, mas vai que é o teu, né? Poxa, então o cara vai achar que você condenou. É muito complicado. Então, essas diligências que são feitas, vão feitas aqui. Por que o índice de pessoas presas, a gente costuma dizer que são pessoas pobres? Porque a criminalidade está nos bairros periféricos. Tá? Então, são pessoas leigas, são pessoas que não têm conhecimento. Acontece um vucu-vucu no negócio desse, todo mundo se mete tudo para ver. Aí vai testemunha, vai todo mundo, aí vai a briga, vai o vizinho, vai a irmã do vizinho. Eu me lembro bem de uma audiência que eu fiz, eu era secretária de audiência. E aí o juiz perguntou assim, mas o senhor viu esse crime? Ele puxou o papelzinho do bolso, ele disse, deixa eu me lembrar dessa data, porque é tanto que acontece lá. Ele tinha uma agenda dos crimes que aconteciam, sério? Aí ele disse, deixa eu me acompanhar essa data, porque assim, eu me lembro, porra, o cara ficava ali anotando a onda do barco, né? Ele tinha um diário, hoje aconteceu na casa 29. E assim vai. Então, essas pessoas... Infelizmente, são as pessoas que morrem para cada um. Tu não cataloga os crimes, né? Porque quando eu escuto um tiro, eu digo, entra todo mundo para casa e fecha a porta. Eu não catalogo os crimes. Deus o livre. Aí quando você chega lá na frente, ele vai falar um catinho, né? É sempre assim, é sempre o criminoso. Que vai promover o criminoso, só para o crime. Agora, na Baixada, mais famosa que tem no Amapá. Não ganha parada. Essa ganha parada. Ele já mora bem pela internet. Oi? Por que tu não assiste pela internet? Ah, não tem condição. Ah, não tem. Não, o primeiro correu o risco, né, Samara? Então, são essas providências. Tá todo, acho que todas as coisas são dela, todo mundo é porque os filhos não deixam ninguém de tudo em casa. Vou mandar uma mensagem para vocês, filhos, deixa a mesa estar em casa. Eu tenho uma menor também. Que não deixa de estudar. Não, não. É complicado. Vocês não vêm estudar, daqui a pouco vocês estão fugindo da aula, deixa o caderno aqui e vai embora, para passear. E eu estou aqui dando aula para a televisão. Sério. Vocês não vão me abandonar se não eu puder denunciar vocês. Vou mandar a polícia atrás de vocês. Sempre. Eu já construí aquela coleção guardada. No futuro vai me servir. Incomunicabilidade. Isso aqui é importante. Porque somos advogados e o nosso cliente não vai ficar incomunicável para a gente em hipótese nenhuma. Por quê? Porque é garantia do advogado que mesmo que esse preso esteja incomunicável, que a ele seja determinado o direito de entrevista. Tá? Mesmo que seja, não, ele está lá na cela, na solidária, mas o advogado tem que deixar entrar. Eu falo para vocês por experiência própria. Já me vetaram isso aqui uma vez. Mas realmente foi assim, era risco. Acho que vocês devem lembrar, no ano passado, acho que foi julho do ano passado, uma rebelião em Altamira, em que alguns presos perderam literalmente a cabeça, né? Uma briga de facção. E alguns clientes meus estavam lá. E aí eles foram transferidos, não, gente boa, deixa os caras. Alguns perderam a cabeça, mas o que é uma cabeça? Vocês estão me ouvindo em casa, não ouviram nada. E aí, eles saíram, estavam alguns
em Altamira, transferiram para dentro do complexo de Americana. Fizeram aquela modificação lá, porque lá tem várias unidades dentro do complexo. E quando a gente chegou lá, eu visitei ele na terça-feira, fiquei de voltar na quinta, que era para levar umas coisas que estavam precisando, já não podia mais entrar. Eu, é lógico que eu sou advogada, eu vou dizer que comunicabilidade não se estende ao advogado. Chateada eu estava, né? Imagina. Não, doutora, só se o governador falar que a senhora não pode entrar, porque aqui a senhora não entra. Como eu não vou entrar? Você pode deixar ele... As famílias não falavam mais com os presos. Chama lá a SUSIP, Superintendência de Sistema Penitenciário, não pode ser no barco. Não entra, não vai entrar. E tinha uma multidão de advogados de forma complexa, porque eles fizeram isso de noite. Ninguém sabia que não podia entrar. Então, de Belém até Santa Isabel, é quase uma hora e meia. É uma hora e meia de viagem. A gente perdeu uma hora e meia ainda para chegar lá e ninguém entrar. E aí eles justificaram que, como ocorreu essa briga lá em Altamira, e existia o risco de acontecer também no complexo, existia um risco, eles não estavam deixando os advogados entrarem, baixaram a portaria mesmo. Só permitiram a entrada dos advogados em agosto. Isso depois de muita briga, a OAB se posicionou, a OAB do Pará se posicionou, a OAB daqui também deu apoio, o presidente nacional se manifestou, dizendo que estavam ferindo o direito do advogado, que era o direito que a gente tinha de fazer a entrevista, mas não teve jeito. Não, entraram com mandado de segurança no Tribunal de Justiça do Pará, os embargadores, existia a necessidade de suspender o direito do advogado para proteção dele. E mesmo assim, depois que a gente foi permitido entrar, era muito, muito criteriosa a entrada. Você entrava com medo de entrar ali, porque existia um risco iminente de acontecer uma rebelião. Então, nesse momento, eles suspenderam mesmo. Mas suspenderam para garantir a segurança de quem estava transitando ali. Né? As vias de regra é que não tem esse direito de cerceado. Tá? Prazo. Esses aqui são os prazos do inquérito. Esse aqui que eu coloquei é o prazo comum. Como é que a gente vai pensar em trabalhar com esse prazo? É o seguinte. Vamos pensar no auto de prisão em flagrante. O Antônio está andando na rua e, de repente, ele vê um crime acontecer. Aí ele era testemunho, né? Ele vê o crime acontecer, mas ele fica por ali, não vai contar. Mas a polícia chega no momento do crime e ele identifica que o João foi o praticante do crime. Prende o cara em flagrante. Pronto, delegacia. Chega na delegacia de hoje, hoje são 21. O delegado, para manter esse inquérito com esse réu preso, ele tem que encerrar em 10 dias. Mas, professora, vem Natal... Nesse meio tempo vem o Natal, vem confraternização, vem dormir, não interessa. Os prazos da delegacia, eles são corridos, não são dias úteis. Porque a delegacia funciona sábado e domingo. É claro que as diligências serão realizadas, algumas só durante o expediente, outras não. Mas o prazo desse delegado é corrido. E quem está acompanhando isso? Nós. Porque qualquer vacilo do delegado relaxa a prisão. É flagrante. Relaxa o flagrante porque está ilegal. Então, a gente tem que acompanhar o prazo. 10 dias, ele tem que encerrar em 10 dias. Crimes comuns, tá? E esse prazo aqui, ele não se prorroga. É 10 dias e acabou. Ok? Mas vamos nos arriscar para ir um pouco além. A gente entrando num outro tempo. Prisão em flagrante. Hoje, nós não temos ninguém só preso em flagrante no IAPEN. Então, me arrisco para dizer isso. Não tem só pessoas presas em flagrante no IAPEN. Todo mundo que passou para lá, passou por uma preventiva. Foi convertido e virou preventivo. Tá? Preso em flagrante não se tem mais. Porque é para ter audiência de custódia, mas com a pandemia foram suspensas, algumas estavam correndo por videoconferência. E aí passa pela audiência de custódia. Se for possível, relaxa o flagrante. Se for possível, afiança o flagrante. Se for possível, medida cautelar, tornozeleira, enfim. Mas se não for possível e nem viável, converte preventiva, vai embora para lá. Tá? Então, o que vai acontecer com esse preso aqui de 10 dias?
O delegado não vai conseguir fazer interditos. Então, ele encerra o inquérito. Para ele manter essa pessoa presente, encerra o inquérito e encaminha ao promotor, que tem 5 dias para denunciar se esse réu estiver preso. E aí ele já inicia a ação penal. Eu recebi um caso em que ele estava nessa fase aqui de inquérito. Tá? Ele tinha acabado de... Na verdade, ele não tinha sido preso em flagrante. Ele não foi preso em flagrante porque ele sumiu. Se esqueceu de onde ele estava, saiu caminhando. E aí, nesse momento de fugir, ele se apresentou depois. Só que o juiz já tinha expedido a preventiva dele. Foi preso preventivamente. São os mesmos 10 dias para encerrar? Se ele está lá preso há 10 dias, né? Foi preso preventivamente. O delegado tem os mesmos 10 dias para encerrar o inquérito. Vamos raciocinar como advogado. Eu acabo de dizer para vocês que ele não foi preso em flagrante. Né? O flagrante está lá no 302. Ele foi preso preventivamente. 312. O delegado tem os mesmos 10 dias para encerrar esse inquérito? Não. Sabe por que não? Porque a prisão é preventiva. Lembra que a prisão preventiva não tem prazo para esgotar. Ele foi preso preventivamente, ele tem que terminar. Tem. Se eu disser, olha, juiz, são 10 dias, ele não fez ainda, ele não terminou, a gente vai dizer, mas ele está preso preventivamente, ele vai continuar preso, pelos motivos que provocaram a prisão dele. Sem a aplicação da lei penal, sem para garantir a ordem pública, por conveniência da instituição criminal ou ordem econômica, se continuar mantido os motivos, a prisão continua mantida. Isso é o que a gente fala desses 10 dias, quando geralmente é flagrante, né, que tem que relaxar. Mas quando eu converter em preventiva, enfim, é muito difícil você soltar. Tá? 30 dias, se ele estiver solto, você pode prorrogar quantas vezes você quiser. Enquanto não tiver terminado o inquérito, ele vai prorrogando. Para crimes comuns, tá? Ele prorroga, prorroga, prorroga. E assim vai. Okay? Crimes federais. Isso aqui é competência federal, tá? O prazo que era 10 dias, agora são 15. Que podem ser prorrogados por mais 15. Aqueles são crimes comuns, esses são crimes de competência federal. Podem ser prorrogados por mais 15 dias para réu preso e os 30 dias para réu solto. Lei de drogas. Essa lei de drogas ela é pesada. O prazo para o réu preso da lei de drogas são 30 dias. Réu solto são 90 dias. E aqui, economia, crimes contra a economia popular são 10 dias, tanto para o réu preso quanto para o réu solto. Esses aqui são os prazos que estão determinados na lei. Tá? Vamos precisar desse prazo? Bom, às vezes cai uma pergunta sobre liberdade e esses prazos aqui interessam para a gente. Lembra que prazo dentro de processo penal, se ele for excedido, a consequência é a liberdade do réu. Tá? O réu não vai ficar esperando. Então, como eu disse a vocês, eu tinha um cliente nessa fase aqui, foi convertido em preventiva. E no momento que cometeram a preventiva, entrou o pacote anticrime em vigor. Começou a vigorar. No pacote, a gente vai falar de prisões também. O pacote fala de 90 dias que devem ser reformadas as decisões que decretaram a preventiva. Ah, já passou 90, 180, já está em 360 e ninguém solta. Os juízes ainda não entenderam que esses 90 dias que há a determinação, eles precisam cumprir. Eles não cumprem. Você baixa no tribunal, volta. Então, assim, os advogados aqui estão extremamente, não aqui, mas de uma forma geral, no país inteiro, ainda não conseguiu pegar esse parágrafo mínimo 316, que ainda está muito complicado. O juiz entender que ele precisa renovar esse mandado de prisão preventiva, essa ordem de prisão preventiva. A gente vai entender isso com mais clareza um pouquinho mais, tá? Tranquilos até aí, dúvidas? Thank you.
Está ensinando a tabela do OPE, como aula de ética número 1, hein, mamãe? De Liseta, desse chegou. Vocês sabem que estudaram no São Péssimo, né? Teve um aluno que era policial e mandou uma foto, professora, não, essa cliente. Eu falei, não era, mas podia ser, agora não, eu acho, matou, né? Bom, que assim tocava com o meu escritório. Não pode matar junto com a pessoa que prender a nossa luta, eu acho, complicado. Foi muito engraçado, era seu cliente, não era, mas podia ser. Agora não é mais. Não temos essa possibilidade. Acabou, assim derruba o meu escritório. O certificado não está me ouvindo. Olha só. Vou dizer que não é verdade, porque mas é feito mais a perigoso. Não vim até agora. O que é a vida? Não vim até agora. Dois principais clientes, né? Mas não tem. Isso é uma satisfação. Como? E sempre tem. É aí que você tem uma cartela de cliente. Não é? Tayane se faz, que eu mudo muito para ele. Quem? Tayane. Tayane? Já ficou meio quando foi lá na sala, lá no Paraná. Eu falo para ele, Tayane, tem um caso de cara de arma. Mas rapaz, não despega, né? Ah, isso daí é uma piada. Eu não tenho nem talento para trabalhar. Eu encontrei com ele no dia desse, eu falei, daí eu nem levo em casa. Lá, pra... é só para mim, meus pais. Porque a gente tem mais contato com ele e com o rival. Pois é, né? Mas o rival não é igual a muito pouco. É igual a pouco. Ele não gosta de pagar para comprar cala. É? Não, é porque ele... trabalho com uma escola, né? Se vocês tiverem com o seu nome, abram aí, mas tipo, 28% de aumentar. Tá? Lá no mercado, eu não tinha mais com namorado. Maria, o namorado dela. Na casa, nada, mas eu estava com os pais, era o marido aqui. Marido, a filha da minha mãe, vai esquentar, vai esquentar de fogo. Eu não sei. Tudo ele vai assistir. Ainda vou te dizer mais. Ainda te digo mais. Eu vou. Eu já mandei tudo embora. Tem marido, eu acho que vai ser paciente. Não, isso é engraçado. Eu tinha um marido. Eu tinha todas as provas, todos os simulados que eu fiz, nota 10. Aí eu vou ver o meu marido.
tem que passar. Tu tem tanto tempo para explicar isso, que quando o corpo uma pressão, eu tinha que passar. Chegou lá para falar, meu, devolvi que não é para falar. Estamos esperando que a gente mais 24, né? Aí, o que disse lá, eu estou esperando que a gente faça uma próxima prova, que eu não vou fazer nada. Mas olha só, às vezes vocês têm que fazer, não pensar na prova. Não adianta você se preocupar, você coloca um peso muito grande, você não consegue raciocinar. Gente, antes de falar a prova, quando não existe peso, nada vai. O João falou que ele passou assim, que a Mária viu nada. Eu já fui amanhecida, eu fui para a festa às 7 horas, cheguei lá, sabe o doido? Eu cheguei mais doido que o doido, lá para fazer um passão, fiquei para de duro de novo, vi o Maria tirou mais e fiquei só esforço. Eu sempre quis, eu fui para fazer de 3 a 2 pontos. 3 a 2 pontos. A gente vai treinar mas a gente vai ter que ser na parte. Foi uma questão que eu fui lá, penal. O aguda bateu na minha mente, meu Deus do céu. Eu só vi o aguda falando. Eu marquei a seta, eu voltei e de novo marquei a errada. Ai, meu Deus, eu vou fazer chorar. O meu principal, a principal coisa que diz a vocês é o seguinte: é para a gente deixar sempre a primeira. Primeira. Porque sempre a primeira que a gente marcar é o que o nosso cérebro sempre diz que é a certa, que a gente estudou. Porque muitas vezes a gente sabe o conteúdo, sabe tudinho, só que a gente tem aquela. É uma doença que todo mundo tem, que é o seu alto. O que vocês vão fazer, quando vai lembrando, vocês têm que fazer. Quando você começa a fazer a leitura da prova, a tua memória ela vai revivendo e relembrando alguns tempos. Auto-sabotamento. Então, quando você começa a pensar, eu acho que essa aqui, como ela disse, é uma lembrança tua dessa questão de uma coisa parecida com essa, que o cérebro tenta fazer uma associação. Marca e deixa lá. Quando você volta a reler aquela questão, você já tem uma outra lembrança. E aí, para acabar te confundindo. Então, é orientação. Você viu a primeira, você acha que é uma. Já marca de planeta para a gente ter que voltar e mudar. Porque você vai primeiro, lógico, vocês vão ter que começar pela prova de ética. Primeira, olha que a tua cabeça está fresca, está tranquila. Primeira coisa que você tem que fazer é começar por ética. Começou por ética, acabou. E aí você vai pegando aquelas que você tem mais facilidade e vai respondendo. No finalzinho, você deixa aquela mais complexa. Trabalho. E aí você pega direito de trabalho para fazer para o final. Porque a sua mente já vai estar cansada. Além de ser uma prova extensa e cansativa, você já tem a pressão de estar ali. Mas se você for parar para analisar, eu vou trazer a questão que a gente vê amanhã. O cara te dá um enunciado enorme. Você vai perder tempo lendo enunciado quando a questão é fácil. Se você for parar, quando vocês começarem a ler a prova de vocês, leia o enunciado, leia aqui a questão. Se ele te remeter o enunciado, você vai para ler. E aquilo ali é para te dar trabalho de ler. Para te dar trabalho para você ler. Já fica cansada de ler. Aí, então, você já chega numa prova preocupada, tenso. A prova já é uma prova extensa. E você já começa a se questionar. Será que eu consegui continuar, acabar, terminar? Aí o cara do teu lado se levanta. Pronto, aí eu vou falar para você. Será que ele é mais inteligente que eu, que já me levantou e eu não estou atrasada? Ele começa a marcar na torre. Não! Seja de espera. Seja de espera. Eu vou deixar a mulher quando eles começam. Uma hora de prova. Ai, meu Deus, eu vou te contar um caso de um rapaz. Ele... A mulher falou até uma hora de prova. Ele fez o seguinte. O fiscal da sala dele se equivocou na contagem do prazo. Faltavam 2 horas para o final da prova e o cara falou que faltava 1 hora para o final da prova. E todo mundo se acelerou. Quando ele veio, pai, eu errei. Faltou ainda mais 1 hora de prova. O cara que estava raciocinando já se desesperou, já não consegue mais voltar para o estado dele normal. Isso é fato. Isso não é mero aborrecimento, né?
A gente sabe que isso acontece, você não consegue mais se concentrar. E aí ele pediu, ele exigiu que nada viesse a informação de que o fiscal tinha errado, tinha feito tudo, se acelerar, marcaram questões erradas do trabalho. E foi um recurso para o conselho. O conselho entendeu, deu oportunidade, porque ele se sentiu prejudicado, correu, e o conselho deu oportunidade de ele fazer a prova de novo. Se marcou um outro. Eu não sei o que fizeram com ele, ele disse que conseguiu, ele mostrou o parecer, né? Devolveram o prazo para ele. E aí, o que foi que ele fez? Ele chegou, que era a segunda fase que ele precisava, ele estava já na segunda fase. Quando ele chegou para fazer, deram a repescagem para ele. Foi isso, a repescagem. Quando ele chegou na repescagem, ele não teve condição de fazer a prova. Então, o teu equilíbrio emocional é mais de 50% da prova. Se você não tiver calma, paciência para ler, esquece. Você se desesperou, esquece. Você tem que desligar o teu mundo. Da hora que você acorda até a hora que você entrar no local de prova, esquece o pai, esquece tudo, esquece todo mundo. Porque você vai sair da sua casa preocupada com seu filho, com seu marido, com tudo, você vai chegar na sua prova já cansada, com uma mente traçada. Então, você tem que ter paciência para a leitura. Tudo isso você já viu. Não tem nada novo na lei. Nada. Nada novo. Todo mundo já viu isso. Então, você tem que ter calma para organizar outros conteúdos. Só isso, tá? Agora, para a gente poder terminar isso aqui. Arquivamento. Antes do arquivamento, antes do pacote de crimes, o arquivamento era simples. E continua sendo simples, mas mudou. O delegado é proibido de arquivar o inquérito. Isso permanece. Tá? O delegado não tem competência para arquivamento de inquérito. Ele pode sugerir. Como é que vai terminar esse inquérito dele? Vai terminar com um relatório. Tá? Encerra o inquérito. Encerramento. Como é que ele vai encerrar? Ele vai fazer um relatório informando as diligências, o que aconteceu, o fato criminoso. Ele vai contar as diligências que ele realizou. Ele vai falar que a testemunha A, B, C, D, o instrumento do crime veio, que a vítima está viva ou não, tem novo microscópio, enfim. Ele vai fazer o relatório de tudo que ele produziu, até ali. E aí, nesse momento, ele vai fazer o quê? O momento de indiciamento ou não. Ele vai dizer, olha, o levantamento todo que eu fiz, eu entendi que o João realmente é o suspeito e eu vou indiciar ele com base no artigo tal, fundamento tal, e deixa para o Ministério Público se por caso já ser condicionada ou não. Então, quando ele encerra isso aqui, ele abre, né, fechou o ciclo dele e abre o ciclo do Ministério Público com o vítima e a processante legal. Só que tem momentos em que ele percebe que falta um pressuposto para essa propositura. Ele precisa. Vamos pensar que ele fez várias diligências. Eles encontraram um corpo lá na lagoa da Lagoa dos Índios. Encontraram um corpo lá. Então, eles vão diligenciar para encontrar quem foi que tirou a vida daquela pessoa. Primeiro, quem é aquela pessoa e qual foi o motivo, né, que levou alguém a tirar a vida daquela pessoa, daquela vítima, e quem foi. Então, ele começa a procurar. Pesquisa, faz diligência, passa lá 6 meses procurando e encontra. Então, quando ele já esgota todas as possibilidades de verificar se houve ou não crime, o que ele faz? Ele diz, olha, vou fazer o meu relatório e vou dizer que eu não encontrei indício de autoria. A materialidade está comprovada. É um crime material que deixou vestígio. Quando um crime deixa vestígio, eu tenho materialidade comprovada. Qual era a materialidade do crime de homicídio? O corpo. Está aí. Então, está comprovado, mas eu não consegui encontrar ninguém para responsabilizar pelo evento morte. E aí ele sugere o arquivamento. Pronto, ele vai colocar lá. Deixo de indiciar, deixo de imputar, qualquer coisa nesse sentido, atribuição ou responsabilidade de autoria, porque eu não encontrei. E vai argumentar o motivo dele. Existe a materialidade comprovada, mas não existe a autoria. Tá?
Então, faltou alguma coisa, ele sugeriu um arquivamento. Ele pode sugerir, mas ele não vai arquivar. Tá? Como é que funcionava antigamente? Então, ele fazia, pedia o arquivamento, né? Encaminhava ao promotor. O promotor pedia o arquivamento. Pede o arquivamento. E encaminha ao juiz. Se o juiz recebesse e entendesse que era causa de arquivamento, ele arquivava. Se ele entendesse que não era, ele remetia ao procurador-geral para que denunciasse ou insistisse no arquivamento. Se ele entendesse que era denúncia, mandava um promotor, ou se ele entendesse que era arquivamento, voltava para casa e tinha que apresentar. Isso era antigamente. Agora não é mais assim. Tá? Isso foi só para dizer para vocês que não é mais assim. Era só para desenhar. Agora lá no 28. O 28 diz agora o seguinte: ordenado o arquivamento do inquérito policial ou qualquer peça de informação de natureza ou do órgão administrativo, o órgão do Ministério Público aqui, comunicará à vítima, ao investigado e à autoridade policial e encaminhará os autos para a investigação de revisão ministerial para fim de homologação da lei. Ele vai arquivar o inquérito. Só que ele vai ter que informar para todas as partes agora. Olha, sabe o que era? Eu estou arquivando. Porque se alguém não concordar, entra com recurso contra o arquivamento. Os interessados podem recorrer desse arquivamento. A gente vai dar isso aqui com bastante calma quando a gente falar de ação penal. Isso é só para a gente antecipar a fala sobre o inquérito. Se a vítima ou seu representante legal não concordar com o arquivamento do inquérito policial, poderá, no prazo de 30 dias do recebimento da comunicação, submeter a matéria à revisão da instância competente do órgão ministerial, conforme dispuser a respectiva lei orgânica. Nas ações penais relativas a crimes praticados em detrimento da União, Estado e municípios, a revisão do arquivamento do inquérito poderá ser provocada pela chefia do órgão que compõe a representação judicial. No caso desses aqui, né, se eu quiser, se eu não fizer com União, Estado e município, se eu quiser entrar com recurso, é para o Conselho Nacional. Então, há uma modificação desse arquivamento agora. Por quê? Porque existe agora um tal de acordo de não persecução penal. O que é isso? Todos vocês devem ter passado pelo Juizado Especial Criminal, devem ter assistido a audiência lá, né? Tem a composição, tem a parte, então. Isso é judicial, ou seja, é um crime de menor potencial em que a pessoa foi intimada, compareceu ao Juizado Especial Criminal e fez um acordo. A regra do Juizado Especial Criminal é que você faça a primeira composição civil, se não der certo, não tiver proposta, vai para a instrução, onde tem a transação penal. Esse acordo de não persecução penal aqui é uma possibilidade que o processo está dando para que esse réu não seja indiciado, não seja processado, não tenha uma ação penal contra ele. Antes de virar processo, o promotor intima ele, amigo, vem aqui. É claro que tem requisitos para isso, a gente vai ver também. Tá? Ele diz, olha, você preenche os requisitos para que eu te ofereça um acordo de não persecução. Então, eu vou te oferecer esse acordo. Se você cumprir, passando o prazo, eu não vou te processar. Fica de boa, tranquilo. Esquira tua cabeça com isso. Você não vai ser processado e nem vai constar na tua ficha. É como se fosse um juizado especial, criminal de menor potencial. Só que é muito difícil. Se você descobrir, vira ação penal. O que eu acho injusto, inclusive, eu estou até terminando, na verdade, de escrever um artigo, é porque na hora que esse cara chega aqui, na percepção, ele tem que confessar o crime. Aí o promotor te manda ele, ó. Você tem que confessar, foi você que fez. Aí ele confessa e assina a confissão do Ministério Público. Se ele não cumpre, o promotor pega a confissão dele. Olha, lembra que você confessou? Daqui a denúncia e a oferta contra ele. Que acordo é esse? Né? É um acordo arriscado. É um acordo arriscado. Embora os crimes que se beneficiem disso aqui sejam de menor potencial, é um negócio arriscado. Né? Se eu não conseguir cumprir, por exemplo, às vezes aqui se impõe o pagamento. Se o cara não consegue a grana para pagar, aí ele processa e daqui a tua confissão. A nota promissória eu vou executar.
é meio contraditório, é um risco que se corre. O promotor, dono da ação, fazendo aquele papel de inquisidor, dono da perseguição penal, é claro que para que ela entre em vigor, vamos supor, para ela valer, para ela ter validade, ela vai ser homologada pelo juiz. A gente vai marcar uma audiência e vai homologar isso aqui. Mas, de qualquer forma, o cara está confessando ali. Aí está assinando uma confissão. Coisa que, para o promotor, é um prato cheio. Né? Então, é uma coisa muito complicada de se ter, de se valer, se não fizer um acordo com muito cuidado. Eu participei de uma em que o rapaz tinha... Era menor potencial. Estava dirigindo, não estava levemente embriagado. Só que ele disse que ele não imaginava que a namorada ia dormir na casa dele nesse dia, e ela vinha deitada no banco de carona, e ele vinha apagando as mensagens porque ela ia dormir lá. Ele baixou a cabeça, quando ele viu, ele entrou na traseira de uma caçamba. E ela voou do banco do carona com a cabeça no vidro. Abriu a cabeça dela assim. E ela ficou, uma moça muito bonita, por sinal, ficou com uma cicatriz horrível no meio da testa dela. Então, o promotor chamou para esse acordo de não percepção, para que ele fizesse reparação dos danos, né, primeiro, e tivesse prestação de serviço, para que ele pudesse converter em pagamento, enfim, saiu de lá com menos de 6 mil na carteira dele. Mas justo, a moça, coitada, 6 mil não era nada, perto do que ela ia ter que reparar o rosto dela. Passou 9 meses em coma, 6 mil reais não é nada. Né? O tratamento que ela passou, ela já passou por outras cirurgias, e você vê que vai virar um chique, né? E até aqui, né? E um rosto muito bonito, um rosto muito bonito. E 6 mil reais era nada. Naquele caso, ele é um acordo de não percepção, valeu muito para ele. Né? Valeu demais. Então, esse acordo de não percepção é para evitar o desgaste judicial. Se não cumprir, ele vira um título executivo, uma confissão, tá? Oi, amor? Uma prova, você vai arriscar ter que ir uma ação, às vezes é muito melhor você ir para a ação, fazer uma composição que é mais barata, do que assinar uma confissão. Até porque a composição civil, você não está admitindo a culpa, né? Aqui, tu admite a culpa. É, assinada. Só que o juiz, quando passa por ele, ele pergunta se você foi coagido ou não. Para confessar, sim, se você juiz perceber que teve coação, ele não deixa não, não homologa o acordo. Aí segue os trâmites normais, tá? Tem uma coisa importante que eu queria falar com vocês aqui, do artigo 15. Ele faz o seguinte, ó. Se o indiciado for menor, ser-lhe-á nomeado um curador pela autoridade policial. No inquérito policial, ele tem uma figura chamada curador especial. Esqueçam esse artigo 15, nem percam tempo com ele, porque já caiu em desuso. Isso é da época de 1941, quando nós tínhamos a maioridade relativa, tá? Que o maior, ele era maior relativamente entre 18 e 21, quando ele atingia 21 anos, ele era maior capaz. Então, isso daí já foi revogado, porque o Código Civil de 2002 já se estabeleceu com maioridade 18 anos, bom. Então, 18 anos ele atinge, ele tem capacidade absoluta, e aí ele pode sim ser processado pelo processo penal. Então, esse curador especial, essa figura, não existe mais. Tá? Dúvidas até aí, meninas? Tranquilo? Então, eu vou deixar vocês irem para a gente amanhã trabalhar. Mas, então, mais uma vez, bem-vindo. Professor Pablo, professor Conte, eu não sei dividir essa aqui. E amanhã a gente vai fazer atividade. Tá, vou trazer umas questões para a gente responder de inquérito e ação penal. Tá? Tchau, gata. Vai com Deus. Tchau, meu amor. Vai com Deus. Beijo. Tchau, meu beijo. Boa noite. Tchau, amor. Beijo, se cuida. Pode deixar. Vou dizer para não pegar mais. Tchau, gata, se cuida. Beijo.
Tchau, amor. Boa sorte. Tchau. Tchau, meu amor. Beijo. Até amanhã. Se cuida, tá? Certinho, professor. Tranquilo. Não sei nem ligar. Tranquilo.